won't you stay? Why won't you stay? Won't you stay? Mais uma entrega. Agora é certo aqui. É, o Wolfbiker hoje tá, meu. Tem os pneus. Filomena. Pois é, cara. É isso aqui, né? É isso. E... e o fone? 1064. E o fone e mais nada. Não. Falta alguma coisa? Não. Que eu saiba é só isso dele. Você assinar não? Vai assinar? É, cara, não tem ninguém não. Só assina. Hein? Aí, ó, vocês que estão vendo aí agora, esse cara aqui na minha frente, ele é brasileiro, cara. Bom. Entendeu? Eu tô falando pra eles, pros meus inscritos. E aí? Cadê o salve Brasil pro canal? Salve Brasil, maluco, Goiás, viu? Salve, hoje é meu canal, né? Depois você vai lá ver lá que você vai ver sua cara lá. O cara é de Goiás, pessoal. Tá fazendo os gajos lá de Londres, tem um monte de goiano lá. Goiano. Goiás é goiano? Isso mesmo. É? Goiânia é capital do Goiás. Isso. Yeah. É isso aí. Anápolis. Quem tá ali? Você tá ouvindo essa voz de filhos. Criança? Deus? É. Ah, é? Isso. Ah, que legal. Rave, vem cá, Yadri. Estão de grepe, né? Ó, oh, de baixo também, cara. De baixo também. Vem cá. Oi, tudo bem? Quem é você? É filha do papai. É filha do papai? Olha que legal. Olha, tá sendo gravada. Hã? Tá sendo gravada. Você vai sair, você vai sair no YouTube. Aí, YouTube. Sabia? Vai. Vai. Não vai. Depois você fala pro teu pai te mostrar lá. Aí, o fogo que eu fiz foi meu nome. Não vai? É, Augusto. É, e quanto é que é? Quatro. É. 5,76. Olha, devolve aí a fatura. Quanto é que é? 5,76. 5,76. Ah, depois você tá sendo gravado. É, depois você fala, vai ver lá com teu pai lá que você vai sair na televisão. Isso aqui tem. Você precisa disso? Não, não, não tem nada disso. 76 não tem. 20, 40, 50, 60. Dá uns 5,40 aí que tá fixe. Não tinha reparado que era Augusto. Papai, depois que não, tranquilo, moço. Se eu só tivesse o 76 também, era na mesma. Dá na mesma? Entendeu? Vai se aproximar aqui, tá melhor. Precisa do papel? Não. Não? Não. Vou levar tudo de volta. Papai. Vou levar tudo de volta. Usa a casa é uma coisa, amor. Tá bem. Sem aqui é. Deu certo aí? Sem aqui é. Deu. Olha, peraí. Fica só com isso aqui. Olha, mostra lá pra menina depois também. Quando eu editar. É lá no... no Wolfbiker. Wolfbiker. Ela tá toda emocionada. Aí eu vou fazer no YouTube. Yeah. Olha lá, mais um. Mais um. Olha, é, é teu filho? Tua cara, hein? Caraca. Ela é bonitona. Ele também? Pô. Tira o dedo da boca, rapaz. Tchau. Dá tchau aqui, ó. Faz assim, ó. Olha. Dá um tchauzinho pra ele. Fala como que é, bate a bunda no chão, papai. Legal, cara. Vá, até mais. Até mais. Pois é, pessoal, crianças é demais. Won't you stay?
you stay.